Cor arca legem continens non servitutis emeteris ser gratie, ser venie ser et misericordie Cor sanctuarium nobis ritas et tu patenti volui amoris caritate iubiter ere ere Christo gestia Jesu tipisit gloria qui corde fundis graciam cum Patre Divino Amigo Pensamentos para Retiro Pelo padre Israel Vorsch, tradução Sidrar, quinta edição, Editora Vozes, Canal Leconde Dia oitavo, Meditação Segunda a alma amante vê Jesus em tudo. In et etimoemur, et Nele, com efeito, encontramos a vida, o movimento e o Ser. Atos, capítulo 17, versículo 28. Ah, no homem sobrenaturalizado pela graça um tríplice conhecimento ao qual corresponde uma tríplice vida o conhecimento pelos sentidos pela razão e pela fé se a primeira pelos sentidos domina no cristão ele obedece às suas paixões é ele esse animal homo 1 coríntios capítulo 2 versículo 14 que é esse homem animal que não percebe as coisas de deus se o segundo pela razão é o dominante o homem vive como filósofo julgando mesmo a vida sobrenatural Segundo as poucas luzes da sabedoria humana. Se prevalece o terceiro, pela fé, ele reduz ao seu jugo os sentidos e a razão, regula suas apreciações pela luz superior de Deus e, por ela, pauta sua conduta. Justos meus ex fide vivit, diz São Paulo, Romanos, capítulo 1, versículo 17. Meu justo vive da fé. Esse justo és tu, alma fiel, que percorreste os degraus inferiores da vida espiritual e alcançaste a vida de união com Deus. Quanto mais Jesus domina em ti pela caridade, tanto mais se apodera da tua inteligência e a faz caminhar na verdade, impregnando-a de sua própria luz e revela-lhe em toda parte a presença da Divindade. A alma fiel a essa luz prende-se a Deus com grande amor. Ela o vê em tudo. E o ama sem cessar. Sua vida já se assemelha um tanto à visão. Deus está presente em toda parte em sua essência, ou em seu ser soberano. Ele é o princípio de toda criatura. Ele a criou e continua a criá-la a todo momento. Concorre para cada um dos movimentos. E a cada uma das operações de toda e qualquer criatura. A ação de Deus enche o universo. Está presente em toda parte por sua operação e, por conseguinte, por seu ser todo inteiro. Pois Ele é indivisível e sua ação é Ele mesmo. Assim, o grande Deus da eternidade está presente em toda parte. Como está no céu, com suas perfeições, sua ciência, sua santidade, sua felicidade. Ele está presente em toda parte e em toda parte todo inteiro, em tua alma e em tuas potências, em teus pensamentos e tuas afeições. Em teus desejos e tuas apreensões. Ele está presente em teu corpo, em cada uma de suas inumeráveis partes. Ele está nas vestes que te cobrem, no alimento que te sustenta, na água que te refresca, no ar que respiras. Essa presença de Deus. É real, física. Ele está mais presente em teu próprio ser do que tu mesma. Vives nele e por ele. Ele penetra até a tua essência íntima. A alma apega-se tranquilamente a essa suave ideia. A vida está oculta em Jesus Cristo, nesse Deus imenso. Ela o adora e o ama. Deus está presente, além disso, na alma em estado de graça. Se alguém me ama, a Ele viremos e nele faremos nossa morada. João capítulo 14, versículo 23 As três pessoas divinas habitam em minha alma e aí continuam sua sublime vida. Em mim o Pai gera continuamente seu Verbo, e do Pai e do Filho procede sem cessar o Espírito Santo. Seu mútuo amor. Eu mesmo sou associada a essa vida divina. Com Jesus eu amo o Pai, e em Jesus o Pai me ama. Eu vivo desde já na Santíssima Trindade. Deliciosa ocupação para a alma de fé. Quando ela é livre, concentra-se em si mesma, associa-se longamente por um ato consciente a esses inefáveis mistérios que nela se completam. Ela desejaria permanecer assim, calma e feliz, em contato com Deus. Já é um pouco a vida do céu. Com Jesus, seu Divino Amigo, ela conserva-se abismada na Santíssima Trindade. Quando vier o momento de se romperem os véus, então tudo quanto saboreou com amor, na fé, contempla com ar arroubos na Glória. Deus procurou todos os meios para se aproximar do homem. Ele receia ser esquecido. Revelou-se a sua fé, fixando na alma justa sua morada permanente. Revelou-se a sua razão, patenteando-lhe sua presença no mundo todo. Ele quer mesmo adaptar-se aos seus sentidos. E tornar-se presente em tudo, ainda que velado sob as espécies eucarísticas. Aqui é o próprio Jesus, o Homem-Deus, que se aproxima da alma. Pelo ministério do sacerdote, ao qual comunica seu poder infinito, Jesus quer estar presente em cada hóstia consagrada e isso simultaneamente sobre todos os altares do mundo ele aí quer estar presente com sua alma e seu corpo vivo com sua divindade e a sua humanidade que não esconde sua presença aos nossos sentidos senão para deixar-nos o mérito da fé ele quer que nada tenhas a invejar aos apóstolos que com ele viveram, nem mesmo a Divina Mãe, que sempre esteve ao seu lado. Tu o recebes em teu coração, como ela o trazia em seu seio puríssimo. Tu o adoras nos tabernáculos, como ela o adorava no presépio. Tu lhe confias tuas alegrias e tristezas, como ela expandia seu coração no de seu filho. Assistes à sua morte durante a Santa Missa, como ela mesma assistiu ao sacrifício do Calvário. E essa vida podes levá-la sem interrupção e sem temor que Jesus se afaste de tua alma. Ah, como cristão é, pois, honrado. Nimes onirificati sunti amici tui, Deus. Salmos, capítulo 139, versículo 17. E como é deliciosa a vida perfeita. A alma de fé descobre e adora a Deus presente em seu ser. No mundo todo, na alma do justo e na santa Eucaristia. Deus, porém, não é somente o Ser, mas também a verdade, a sabedoria encarnada, o Verbo. Na sua divina inteligência vivem todos os seres, ele os revestiu de perfeição. E de beleza. Comunicou-lhes um raio de sua verdade. Todos, a seu modo, refletem suas infinitas perfeições, suas divinas amabilidades. A alma pura, que vive de fé, entende a linguagem das criaturas e constantemente está inclinada sobre elas para aí ver, como num espelho. A beleza e a bondade do Criador. Ela ama a beleza da natureza, compreende a voz poderosa do vento que ruge nas grandes árvores e o débil sussurro das canas agitadas pela brisa. Ela compreende a linguagem do regato e da humilde flor dos campos. Ela percebe o monótono zumbido dos insetos e o canto melodioso. Dos pássaros. Para ela, tudo tem um sentido. O átomo de pó que se balança no ar, o grão de areia à beira do mar, as nuvens dos céus e o céu estrelado. Toda a criatura lhe traz Deus, e ela o acolhe com uma imensa veneração e um amor sem limites. A alma de fé recolhe também com respeito todas as parcelas de verdade que a razão humana pode descobrir. A ciência e a arte são para ela um objeto de culto. Ela sabe que eles são o reflexo da verdade e da beleza eternas. Ela procura, como por instinto, conduzir esses fracos raios para seu foco único, para o Verbo de Deus, a sabedoria eterna, o espelho do Pai e o símbolo de sua substância. Mas prefere ainda mais. Entregar-se à leitura das Escrituras Santas. Sabe que lá a verdade, como um imenso rio, corre em borbotões. Cada versículo, cada palavra é para ela sagrada como uma encarnação do Verbo de Deus. Ela aplica-se com fé, não somente as verdades dogmáticas, mas também as verdades morais. Procura compreendê-las em toda a sua significação e por elas plasmar seu proceder. Jesus disse: se alguém quiser seguir-me, renuncie a si mesmo, tome sua cruz, e siga-me. Lucas, capítulo 9, versículo 29. Sede perfeitos, como vosso Pai Celeste é perfeito. Mateus, capítulo 5, versículo 48. Bem-aventurados os pobres de espírito, pois é deles o reino dos céus. Mateus capítulo 5, versículo 3 Cada uma dessas verdades torna-se para ela uma linha de conduta da qual jamais se desvia. Deus é o Ser por excelência. É a verdade e também a bondade. A alma fiel descobre, adora e ama em tudo a inefável bondade de Deus, sua providência paternal. Deus tudo criou para um fim de bondade e de amor, pois Ele é a bondade por excelência. Deus cujos natura bonitas. Ele é a caridade incriada. Deus, caritas. 1 João, capítulo 4, versículo 8. Dessa fonte de bondade não podem correr senão benefícios. A alma é atenta. Abençoa Deus em todos os tempos. Benedicam Dominum in omni tempore. Salmos capítulo 33, versículo 2. A mais íntima criatura da qual ela se aproveita ou que lhe presta serviços, arranca de seu coração... Um grito de gratidão para o autor de todo o bem. Os acontecimentos mais insignificantes são dispostos, ela bem o sabe, por uma mão paternal, para o seu bem, para afastar dela um perigo. As cruzes que encontrem seu caminho. Acolhe-as com veneração. Leva-as aos seus lábios e coloca-as sobre seus ombros com prazer. Assim ela vive, não vendo senão benefícios de Deus, sinais de sua ternura. Assim, em tudo, ela adora Sua Divina Bondade. Assim abençoa em todos os tempos Sua Paternal Providência. Alma pura, aplica-te cada vez mais. A essa vida ininterrupta de fé, em breve não mais poderás desviar teus olhos desse Deus de grandeza, de verdade e de bondade, que em todo lugar se oferece a tua adoração, a tua imitação e ao teu amor. Viverás em perpétuo contato com o Pai Eterno, que tudo criou, que governa tudo, tudo, e que enche o universo de Sua augusta presença. Com o Verbo de Deus, esta verdade eterna que, sobre todas as criaturas, Imprimiu sua imagem, com este Espírito Divino, o amor substancial, a bondade em essência, que derrama de todos os lados seus benefícios, que te santifica continuamente, que te faz entrar em Cristo e depois. Te enraíza cada vez mais na sua divina caridade.